Olá, amigos e migas! Prontos para acompanhar minha terceira tentativa de pintura com aquarela, gente? Bom, já vou começar então pedindo desculpas aí pela. Como é que eu vou explicar? Pelo formato de gravação dessa vez. Porque o que acontece é que assim, eu ainda não me acertei com o tripé dessa câmera. Ainda não me acertei com as cores dela também. Mas aos poucos a gente vai se virando aí. Inclusive tem uma amiga minha aí que já vai me ajudar a fazer um tripé pra semana que vem, que vai ficar muito maravilhoso, muito melhor do que tudo que eu já usei na vida. E também tô pra comprar aí umas. Como é que fala? Lâmpada, sei lá, um negócio pra iluminar assim, pra ficar com a mesa bem legal e eu posso gravar de noite, de dia, que não vai fazer diferença. Porque esse vídeo de hoje, na verdade, ele não tava na minha programação. Eu ia fazer ele como se fosse um estudo, né? Tipo esse desenho. Só que eu pensei, ah, cara, eu vou gravar pra poder, tipo, a galera acompanhar, né? Tipo, a minha evolução, sei lá, ver que eu tô estudando mesmo o tal da aquarela. Então eu gravei de noite, aí a luz ficou oscilando pra caramba, as cores ficou oscilando o vídeo todo, mas enfim, gente. Uma hora vai dar certo, vocês vão ver. Confia em mim que aos poucos a gente vai melhorando a qualidade do canal. Bom, pra quem assistiu aí o primeiro vídeo que eu fiz testando aquarela pela primeira vez na minha vida, espero que vocês tenham gostado e tenham rido muito da minha cara. Mas eu queria que fosse, sei lá, eu queria passar uma mensagem leve, entendeu? Que tipo, no começo é assim mesmo e a gente vai se acertando. Podem reparar que, por exemplo, nesse vídeo eu já mudei algumas coisas. Primeiro, eu finalizei com a caneta antes de passar a aquarela, que foi uma dica que me deram aí no Instagram e também nos comentários do vídeo. Inclusive, queria agradecer muito todos os comentários com dicas que me ajudaram muito. Vocês são muito fofos e maravilhosos. E assim, pra mim foi tipo um divisor de águas, de verdade, porque vocês vão ver que vai ficar muito melhor o resultado. Quem me acompanha no Instagram já viu, né, o resultado final desse desenho, mas aqui a gente vai poder ver o processo. Bom, então, como eu tava dizendo, primeiro eu finalizei com a caneta Nanquim. É uma das canetas que eu comprei em Nova York, a caneta da Sakura. Vou mostrar pra vocês no final do vídeo todos os materiais que eu usei direitinho. E aí, depois que eu finalizei com a caneta, eu passei a borracha ainda pra ter certeza que estava tudo bonitinho. E aí, só depois eu passei a aquarela por cima. Também tenho tentado usar mais água e menos tinta pra ela não ficar uma coisa tão grossa, porque também eu já percebi que se a tinta ficar muito grossa, mesmo que eu passe a caneta finalizadora antes, ela fica em cima da caneta, entendeu? Então não fica legal também, tipo, ela acaba escondendo a caneta. Também, recentemente fiz um vídeo falando sobre usar referências, né, pra fazer os desenhos. Como vocês podem ver, eu estou usando referência aí nesse vídeo, que eu tô com o celular do lado. Eu me inspirei numa foto de uma marca que eu não me lembro o nome, mas eu sei que a diretora de arte dessa foto foi a Kimberly Gordon, que é uma mulher que eu acompanho no Instagram, que eu amo o trabalho dela muito, ela tem umas fotos muito legais. Inclusive, tô pensando em trazer ela aí pra um dos meus vídeos de inspiração, que faz tempo que eu não faço, pra poder falar melhor do trabalho dela, pra vocês conhecerem, se inspirarem com ela também. Que mais que eu posso falar a respeito desse desenho? Aí depois que eu passei a primeira camada da tinta clarinha, que foi a mesma que eu usei no outro vídeo lá de testando aquarela pela primeira vez. Depois eu passei, é ótimo. Passei uma camada de uma tinta um pouquinho mais escura. A galera me falou nos comentários que era pra eu fazer, esperar secar e aí fazer uma segunda camada com a mesma cor. Eu testei isso num papel, assim, tipo, separado, e eu não sei se é pela qualidade dessa aquarela que eu comprei aí, que não é das melhores e tal, que ela custou 5 dólares, essas coisas. Mas eu achei que não ficou com o efeito que eu gosto, sabe? Realmente, ela ficou um pouquinho mais escuro, mas eu gosto que fique bem marcado, sabe? Ainda mais nesse desenho, que vocês podem ver ali na referência mesmo, tipo, a sombra é bem escura. Então, achei que seria legal, tipo, realmente fazer uma cor, pegar uma cor que fosse mais escura da paleta. E aí, cara, eu tô sentindo que, assim, aos poucos eu tô entendendo melhor como é que funciona, tipo. Como que a aquarela, tipo, se comporta com determinada quantidade de água, determinada quantidade de tinta, enfim. Vocês viram aí também que eu usei o truque que me falaram de quando ficar muito encharcado, você pega um pedacinho de papel higiênico mesmo, e, tipo, tira um pouquinho do excesso. E eu fiz isso e realmente funcionou. Então, muito obrigada, meninas e meninos. Que mais que podemos falar aqui? Uma coisa importante, mas não tem nada a ver com o desenho.
todo vídeo meu tem algum menino falando que também tem meninos que assistem os meus vídeos, que não é só pra eu falar meninas e amigas, mas é, gente, é costume meu, é meu jeito. Eu sei que eu tenho leitores meninos também. Leitores é ótimo, deixa eu ver. Espectadores, não sei. Mas é mania minha, eu chamo todo mundo de migas, até meu pai é minha amiga. Então é isso aí. Que mais podemos falar aqui? Ai, gente, um detalhe muito importante, pincel. Eu estava usando o pincel errado, definitivamente. Pelo menos pra mim, não funciona usar um pincel que seja que tenha a cerda muito dura, sabe? Eu preciso de uma cerda mais molinha. Eu tenho um... Como é que fala? Um pincel que ele é de cerdas naturais, que eu comprei, é muito mais caro, só que é muito melhor. Só que eu fiquei com uma questão na minha cabeça, né? Que, tipo, eu não sei como é que funciona pra extrair o pelo do animal pra colocar no pincel. Então eu fiquei meio assim e acabo que eu nem uso ele direito. Depois que eu comprei, que eu fiquei pensando, eu falei, meu... Assim, eu pesquisei na internet, eu vi que eles falam que, tipo, ah, eles não matam nenhum bicho pra pegar o pelo, porque é um pouquinho pelinho, né? Eu comprei, acho que é pelo de esquilo, sei lá, eu peguei o que era mais barato de todos. Que eles falam que eles pegam só uma pontinha lá, não sei o quê, mas eu não sei, né, gente? Uma coisa é o que a marca fala e a outra é o que realmente rola. Então, se vocês souberem aí de alguma marca que seja confiável e tal, eu prefiro. Mas, assim... Eu acho que, na verdade, o melhor é não usar pelo animal, né? Não sei, eu não entendo muito de pincel ainda, pra ser sincera, ainda estou aprendendo. Mas, pra mim, esses que eu tô usando no vídeo, todos que eu usei são de cerdas sintéticas, nenhuma é cerda natural. E, gente, não adianta, né? Eu e meu pincel amarelinho da Tigre Forever, melhores amigas. Porque, cara, ele é super barato e tal, e sei lá, porque de repente alguém que entende mais de pincel pode falar que não é o melhor do mundo. Mas pra mim funciona muito bem, sério. Ele tem a cerda sintética, mas ele é muito molinho, muito bom. Aqueles que eu tava usando, que tem a cerda branquinha, as cerdas branquinhas, eu achei ele duro, entendeu? Tipo, ele é bom pra fazer detalhe e tudo. Ou pra, de repente, usar guache, é um pouquinho melhor também fazer com ele, que o guache é mais grosso, né, que a aquarela. Mas com a aquarela não rola, ele marca muito, cara. Ai, gente, uma coisa que eu não falei, que eu esqueci de falar. Além de usar a tinta mais escura pra fazer a sombra da pele, a tinta bege, vai, vamos dizer, um pouquinho mais escura, eu também usei tinta roxa pra ficar mais escura ainda, ficou bem legal. Esse truquezinho aí também eu achei bacana, que é você passar uma caneta branca onde você quer destacar, sabe? Então eu passei assim nas têmporas, na bochecha, na boca e nos olhos. Também vou indicar essa caneta pra vocês no final do vídeo, que ela é maravilhosa. E é isso, gente. Olha como ficou bonito. Eu gostei muito do resultado, sério. Meu, eu consegui fazer celulite com a tinta, cara. Tipo, deu pra fazer muitos efeitos legais assim, com a aquarela. Vamos aos materiais, meninas. Então, eu finalizei primeiro com essa caneta 005 da Sakura. Muito boa. Sério, muito, muito boa. Essa aqui, a branca, se chama Jelly Roll, a marca, e é a cor branca. Meu pincelzinho maravilhoso, amarelinho da Tigre. Também usei um outro da Tigre, um pouquinho mais grosso. Esse veio com aquarela mesmo, então ele não tem marca. E aqui, minha paletinha de aquarela maravilhosa, né, amores? E bom, gente, foi isso. Continuo treinando aquarela bastante. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo e estejam curtindo acompanhar meu processo. Um beijo e até o próximo vídeo.